Estou diretamente à sede do PAGC, onde Kinabá consagrou a cerimônia de regresso de filhos de casa, onde Kunotene, cidadãos patriotas de Guiné-Bissau, mais de 300 e tal pecadores, cidadãos patriotas de Guiné-Bissau, tomam a sede decisão soberano e livre de volta para o projeto político do PAGC, um projeto da Amílcar Cabral e Combatente de Liberdade da Pátria, projeto que disse independência de Guiné-Bissau, e tudo é gentes que vão olhar, lê na imagem, e gentes que tomam a decisão, e cidadãos patriotas que tomam a decisão de derribar e de voltar mais uma vez para aquele verdadeiro projeto político, que eles é Matina Kumpu, porque Ikakumeka Mati é Matina Kumpu, é projeto político que PAGC e a OAS é decidir voltar de novo, porque é tomar a decisão de Kuma Gossi e Guiné-Bissau. Se Gossi e Guiné-Bissau, e eles é tomar a decisão de Kuma, não cá poder perder nem um centímetro de nossa terra. Se não cá poder perder nem um centímetro de nossa terra, significa Kuma, eles estão mobilizados para bem ajudar a volta do PAGC, resgata mais um dia a Guiné-Bissau, suma com a Amílcar Cabral e Combatente de Liberdade da Pátria, tira a Guiné-Bissau na mão de Tuga. Se a OAS não tem colonialismo preto, comiste, desviar o país, vender a terra, então nenhum filho de Guiné cada vez fica de braço cruzado, até hora que o país vendido. Para dia 10, com o dia tudo as gentes, toma a decisão de riba para a PAGC e ainda vai para o lado de mesa para bom olhar figuras que vão olhar ali e figuras que de facto criado e é nasce no projeto político PAIGC. E esse estudo está representando a formação política chamada APU-PDGB e a OAS é tomar decisões livres, suma patriota, de volta mais um mês a caça com eles em Mati, aonde não construí. E com a OAS é tomar decisão de riba, porque responsabilidade a OAS e país. E mais importante no país, e mais importante resgata rapidamente na terra, e a OAS está ali presente para declarar como a partir da OAS é regressar definitivamente para o projeto político PAGC. E a cerimônia está assistido para o engenheiro Domingos Simões Pereira, aqui presidente do PAGC. Ao lado dela está tudo membros da direção superior do PAGC. Exato, de primeiros dias do ano, e está representa um ato de boa cambança de ano para o PAGC, isso significa que uma hora que não fala bom ano, é bom ano, e bom ano para o PAGC. Chale, camarada Manecas, está para assistir ato, camarada Teodoro Inácio Gomes, não tem camarada Califa Seidi. É significa que, na verdade, é um bom ano para a PAGC, um 2022, um ano de manga da ação, e que, na verdade, não está para assistir ato de regresso, de facto, desses camaradas para a PAIGC. E não tem-se boas imagens, mais próximo, para bom olhar, camarada Batista, e esse estudo e camaradas que pertencem à direção da APU-PDGB e com a OAS é voltar de novo para ser casa. E voltar de novo para ser casa. Porque se está na PDGC e com nada de novo, e com nada estranho, porque na verdade esse estudo pertence à família do PDGC e. Camarada Batista T, pedindo seu comentário que está na minha vida, me apresenta. Muito obrigado. Suma, quem que garante de casa, quem que prende peça em Pabia, a nossa atenção para vós. Obrigado, obrigado e obrigado, você em casa. Mas multidão que bom hoje é tudo o gentes que está ali a OAS para regressar para PAIGC.
né, momento. Tudo as cadeiras está cheio de camaradas de novo com voltar. Vá casa. Camaradas de novo com voltar para casa. E não é momento. E não é momento de festa, momento da alegria, de regresso de famílias do PSGC para casa, PSGC, porque ora quando ela fala regresso, e cá cidadãos qualquer, cidadãos como a ti, na projeto do PSGC que foi fundado para Nunca Cabral e combatente a liberdade da paz. Mais alto nível, a camarada presidente, engenheiro Domingos Mosbrana, visto de saudar, é a iniciativa louvável, simbólica, de dirigentes de APU, PDGB, subindo juntar com o PSGC na luta comum para o tirar a Guiné-Bissau na Lamaçal. Mas sem falar com uma vindo juntar de nós, que está parecido com uma APU e Osprey nesse caso. Se não lembrar com uma grande espaço de concertação de partidos políticos, ainda na guerra contra o Jamal, o Estado da Realidade, não adianta sempre com política também se forma de fazer. Tem que ter essa fazer política para poder e tem que ter essa política para coerência, para política para que o país saia na desaparecida do mundo. Então, a PUC, esse caminho de fazer política é tudo uma linha de coerência. E naquele linha de coerência é ter aqui mesmo ideais que está comungando o PSGC. Aquilo que manda, não adianta a PUC, aquilo que manda mesmo no Parlamento, que quatro deputados de APU decidem tomar, é se não um acordo de incidência parlamentar com o PSGC, ela vai ter final de legislatura. Então, não me sinto a boca de salva de palmas para todos os dirigentes da APU, para todos os candidatos e para todos os candidatos. Então, que partido tem que dar o mandato e tem que controlar o mandato de quatro anos. E lá de mandar,
criar acesso com o projeto e está conosco nessa barricada. Palmas para a doutora Marta. Nota na presença de Giovanni Cabral e membro de diretor de governamento da Câmara de Direito, que teve uma contribuição bastante valiosa, sobretudo também naquele período que estudou na procura aliança com o Capu, para ser aquele acordo de incidência parlamentar. Que acordo que ele é decidido não é um acordo válido, porque é um acordo assinado com o sentido de orientação de votos dado para a direção superior do partido, com o presídio de Capu presidente. E que aquele acordo que ele estava só, um líder político, o mais um vice-presidente, para que decidir cooptar tudo que os membros do partido. Então, acordo legal assinado e acordo que não assina a nós, Capu, na que direção legítima, onde é que o presídio está constituído, onde é que a Comissão Permanente de Apu dá o conhecimento, onde é que o Conselho Nacional dá o seu texto. Então, aquele que é acordo válido e esta tradução à voz de presença de Apu junto de nós, e justamente naquele mesmo espírito de não caminhar para não conduzir o país à estabilidade, mas tem que ser traduzido em primeiro lugar na votação máxima, a maioria qualificada nas próximas eleições legislativas. Então, sim, mas, portanto, não dá de vestir. Desculpa. Então, já apresenta Alberto Sanha, que também é membro da Comissão Permanente da Câmara. Aqui quadros que me trazem neste desafio, que não pensa tomar, e não falar da candidatura, sem presença não só com dirigentes da PUC, mas sobretudo com a influência base do partido, a juntar de nós, nesse grande desafio, não decidir, portanto, conseguir maioria qualificada na próxima eleição. E nota na fé, uma PUC, o pessoal que é dado, tem uma demonstração de influência da base, não vai conseguir, portanto, o resto do resultado. Na palavra tomada para terminar, não decidir, ex-dirigentes da OS, que associam a nós nessa cerimónia, para levar aqui mensagem. Partido Populista Serra, essa entrega de bandeira do PSG.
Princípios de PSDC para definir a democracia dentro de Guiné. Fabiano,
coordena tudo. Não se fala contra a tua presença ali. Sem qualquer dúvida. E não vamos ter na vida para falar próxima eleição da Guiné-Bissau. Pelo aí, você está ganhando. Não se fala, qual é que não vou ali? Assim que não teremos uma colega da diáspora. Não teremos uma professora de sede. Não teremos um pedido. Na prisão, na do seu grupo, o Trejabu, na Inglaterra, na Espanha, não me se falar o Kumar, não está pronto para mostrar falar o Kumar, não militar, desgraçado ali na Pissau, até desligar. Nós apelamos tudo para não trabalhar a volta do PSDC para a próxima eleição, para o PSDC ganhar. Que alguém que está na procura de verdade ou na procura de justiça.
Para nós, na casa, o que é dizer? Nossa eleição é uma ideologia. Ideologia baseada no pensamento político da vida que é para nós chegar. Café Maluco. A nós tudo, estudantes da vida. E aprendizes de ideologia política que está a falar para nós igual. Que é que nós e oportunidades iguais para nós poder de facto realizar a nossa capacidade e o talento. Obrigado, Manuel Gomim, Gomim, Engrossa. És o nosso ideia. Porque a minha tem dúvida. Que fácil ler a apresentação. Não camarada Batista Até, vice-presidente da RU. Procurso o nosso vídeo da Batista Teca. Não podi o risco de falar na chama de duas crises de frente. Mas não seria injusto, porque aqui não nos dizia mais o que aqui não era. Que é da nossa grandeza de dificuldade. Como é que meu irmão, através de Sanha, ia apresentar, através de falar do Comão, ele é presidente do Conselho de Jurisdição de Atu. O que é que ele tem de relevante? Ele tem de relevante o facto de que o governo é um próximo de lei. E se apega à lei, provavelmente, levar a algum momento para nada. Se de facto, em lei dentro da justiça, justiça dentro da de barragem, não tem que vai ficar onde é que você está. E quero dizer, a sede de DRGC, ao nosso. Não vou ver dinheiro, mirará. Mira na cara. As imagens de um amigo, as imagens de um irmão, é de facto aquela expressão de que não é partido, não é da sua camarada. Sempre. Camarada mesmo. Sempre não sei. Sempre. Um amigo que identifica permanentemente o PAI Jesus. E o primeiro dia, se regressa à casa realmente está distante. Muito feliz. Muito feliz. Porque se, mesmo estando na fileira do outro partido, no momento decisivo, fica até nunca dúvida de afirmar se alinhamento do PAGC, eu tenho certeza que não gosto. Ora que não adianta, não vai ser mais forte, não vai chegar mais rápido, e não vai mais alto naquele propósito de ficar mais tudo no fica. Obrigado, minha irmã, líder. Amiga, não vou cambiar de diretora do Armando Conselho. Não. A nossa sociedade é muito social. Começa para o nosso tudo. Regresso de camarada com o céu à casa do PAGC e uma vitória muito grande. Muito grande. E a minha certeza, com a música para a minha mão com o céu, com a fica alegria só para mim. Guido de Ana Maria de Graça, com a minha osso, com o armante com o céu de uma casa. Como é que eu vou ir para a amizade? E depois ficava sóbrio.
e trabalhar profundamente para conciliar. E falar ainda bem para a justiça. Bem para ir na voz com o bom conto de ela não me disse com o bom conto de fazer dentro do dia de setembro. Giovanni Cabral. Um jovem que começa com uma mãe, um jovem que está ali, ouvia a bandeira. E vai ter a sua presença de ser um esperança para nós tudo, de reforçar nossas culturas e de futuro que os jovens têm a culpa de gerir para realmente, junto, não ser capaz de semana que eu trabalho na casa de vida, não atingir tudo o quadrante da sociedade que vive. Ali, irmão, vou permitir que para a vossa mãe, antes de não me pensar, não tem nada a ligar, não, Maria. Não posso acompanhar, nem imaginar como é que está ocupado, mas tenho certeza que mora que eu busquei a chamar a atenção. Bom. E olha, acompanhá-la quando ela não usa, que espera que uma moça se demora a compreender. E para falar com ela, ela não subiu, e que aqui disse que virá a moça. A seguinte, que vim, desbrava o caminho, porque ela pode ter lugar dentro dela. Essa é a minha grande visão.
E a minha certeza, como a Diogo, os meus camaradas que estão na Diogo, cenário político na Diogo, na mulher, que é ninguém. Obrigado, irmão. Nada.
instabilidade a nível da família, mas a menina pediu. Da mesma forma que está falando com meus responsabilidades, com o nosso camarada, se vinha até nós, me disse falar tudo minha camarada do dia de 17 anos, é nosso camarada, com uma enorme responsabilidade, Fui a dizer assim, de na casa. A hora que entra, pé assim, de uma enorme cidade de direito. Siga até o lugar de cinta, a não oferecer uma cidade de cinta. Se tem dificuldade de chamar o outro, para mim participar da reunião, não contém o instrumento. Não é a ver esse corpo. E não prova como a. Não quer se acreditar em uma via letra de fluir. Não quer se acreditar em uma via que sai dentro de uma congregação e pertence àquilo que linha a lógica da vida agora. É humano. Não termina ali. Acordei na nossa mão. Amanhã. Com confiança de base, não vai acontecer. E não conta com a presença, não conta com a participação. Leva o cunho e leva a conversa com a nossa tudo. Não quer dizer nada. Não vai falar com a mão, não vai consolida na coesão. Inspirados no pensamento político da Liga Cabral. Que ela não vai prometer. Para não resgatar poder, povo, dano, para não poder projetar desenvolvimento de direção. Então, para Deus, protegir é uma inspiração, para dar força, para dar aquele nome, para dar força para nós tudo junto. Não anuncia povo que ia se formar. Amanhã nascer o melhor e nascer um dia de paz, de estabilidade e de desenvolvimento. Viva a Guiné-Bissau! Viva! Viva a Guiné-Bissau! Viva! Viva a Unidade Nacional! Viva! Viva o PSC! Viva! Viva o PSC! Viva! Viva o PSC! Viva! Obrigado. Quase o discurso do líder da GC, e fica assim a cerimónia de recepção de meus camaradas, irmãos, amigos, que nem momento está ali. Pabin confirma seu regresso à PAGC. Final da cerimónia que receber a honra da PAGC, tudo é multidões que olha na sala, um novo regresso de militantes do PAGC que volta para casa, que estava na APU, eles que olham na sala e eles que olham ocupa toda esta cadeira na sala também. 300 e tal a 400 patriotas, camaradas, regressa para sua casa. Um regresso extraordinário. E quem que busca a PAGC Alves? Obrigado por estar a está na busca de Guiné-Bissau e a OSS não quer permitir perder nem um milímetro de no país para vender. Suma que não quer permitir venda de um milímetro no país e guardar como a OSS guineense patriota. Toma consciência de riba aquele projeto que faz luta, aquele projeto que cerca Colón, aquele projeto que disse independência, para de novo é resgatar a República de Guiné-Bissau na mão de gente como este dizia que ele queria a história de existência de Estado, de Nação. Pois, na base já, minha direto, e passou a voz, muito obrigado pela sua atenção, e muito obrigado pela alegria que está nesse time de Bosquel, e bom começo de ano para a PAGC, o 2022.
Já vai ser o ano da agressividade positiva e ano de resgatar definitivamente. Ter aquele taparel, ter aquele libertar e para ti ser a Guiné-Bissau pertence próprio filho de Guiné.